nível 190, pode entrar na Estilo 43, otimizo 2, Tolkien. Pode 521 no código transporte, decolando da 366 da Omni. E o controle da DMI 119-752-338.
ataque do Pacareiro 2338. Pacareiro 2338, caso que via Bravo, é por Ponteano 236, reporta pra mim. Bravo, é Ponteano 36, reporta, pronto, 2332. Chegando próximo de 36. Passagem 2338, autorizada a decolagem 536, vento 340 graus, 1.9. Fica atento a pássaro na cabeceira cósmica. Livre de decolagem, cabeceira 36, para peso 2338. Ribeirão 045, Barreto? Sim, Jurante Mike Papá. Jurante Mike Papá, autorizando o acionamento.
Direcionamento, retorno ataque, tomando a posse. Direcionamento, retorno ataque, tomando a posse. Operador 338, decolar, 5-1, primeira academia, 1-1-9, 5-1-9.